Essa quinta-feira foi de redução de nebulosidade aqui na cidade do Rio, com temperaturas elevadas e predomínio de céu claro. A máxima registrada na Zona Norte foi de 36 graus em Irajá e para essa noite não há previsão de chuva. Para amanhã, na sexta-feira, o tempo permanece estável e também no fim de semana, sem previsão de chuva para os próximos dias, com predomínio de céu claro e temperaturas em gradativa elevação. Para amanhã, a máxima prevista é de 37 graus. Se vocês querem saber mais sobre a previsão do tempo, sigam nossas redes sociais e baixem o aplicativo Cor.Rio.